Há espaço aqui? Vem pausa. Vem pausa. Vem pra gente. Thank you.
Thank you.
Fé.
ainda estou como aqui presente. Meu tempo e espaço é o entre. Morrer e encarnar.
encarnar em várias faces, em várias famílias, em vários territórios, em várias terras, em várias casas. E isso não os angustia, pois sua mãe é a morte. E com ela possui um pacto. Thank you.
Traga a resposta.
ouvir vocês cantarem meu chamado, e aqui me faço presente. O Ali manda bem. Vocês foram pedidos de adentrar e estão presos no entre. O território sagrado continua sendo invadido. As raízes do saber tentam resistir ao concreto da ignorância. O real sentido de existir está sendo distorcido no ar. O alimento que antes nutria, hoje envenena. A terra contaminada pela bactéria colonial alastra-se com uma fumaça de epidemia, corrompendo a memória dos mortos e dos ancestrais. A máquina de projetar pesadelo engole e interrompe a vida. Toda essa desordem em nome de uma fé corrompida, chamada desenvolvimento, que vem interferindo com ondas infestuosas, e a conexão dos mundos está ameaçada. A sabedoria dos povos originários já foi revelada. Continuamos anunciando a causa dos males, confiando na sensibilidade dos humanos, mas infelizmente não estamos tocando. O céu se move, se estabiliza. As raízes da xamã que o sustenta nos confins da terra tremem tanto que seria perigoso concederes passagem. No entanto, esta é a única xamã viva. Não há outro, não há nada portado onde possa existir e transacionar-lhe a pelo Bahia. Todos bem sabem que o céu já caiu sobre os antigos há muito tempo, e que as costas desse céu tornou-se a floresta, o chão no qual os povos do Aí pisam chão de terra. Este acontecimento está longe de se repetir, mas a nova celeste se aproxima das bordas da terra. Apenas uma chama não é capaz de conter esta destruição. Vossa árvore xamã é forte, mas está doente. Não consegue sozinha sustentar a vida dos que lutam por ela e dos que a infectam. O céu é apenas um, o mesmo para toda a humanidade. Os amigos e Yanomami nos revelou. As costas do céu sustentam uma floresta tão grande quanto a nossa. E seu peso enorme vai nos esmagar, de repente, com toda a sua força. Se insistir em arrancar as amarras do céu, toda a terra da terra na qual os grãos para os eleitorados para o mundo subterrâneo, os rios vão desaparecer, as árvores vão murchar, as pedras vão rachar no calor, a terra ressecada ficará vazia e silenciosa. Os espíritos Xaqui, que descem das montanhas para brincar na floresta, fugirão para muito longe. Os xamãs não poderão mais chamá-los e fazê-lo dançar para nos proteger. Não serão capazes de espantar as fumaças de epidemia que lhes devoram. Não conseguirão mais conter os seres maléficos que transformaram a floresta em um caos. Então morreremos, um atrás do outro, tanto os brancos quanto nós. Todos os xamãs vão acabar morrendo. Quando não houver mais nenhum deles vivo para sustentar o céu, ele vai desabar. Se isso torce em vossos corações sementes, vocês não ficarão indiferentes a essa situação. É possível que vossos corações
fazer dançar a imagem de seus ancestrais e colher o grande poder revelador da memória. Devolvo-lhes assim a memória das vidas passadas, para que junta a sabedoria ancestral possa barrar esse destino dos espíritos gananciosos e suas intenções de falso progresso. É chegada a hora de vestir a pele caçada, as que lhe permitirão emanar o desejo de afeto e transformação ao alheio. Nossa sabedoria maior do que a herança ancestral que foi divulgada atrás de vocês. Escute, escute as velhas. Sinta, sinta a batalha do saio do tempo. Um muro baixo,
importazinho no meio. As plantas da área saltam para fora, inundando a paisagem com cores. Na sala, há uma adorabilidade. Devido a tantos de nós que fomos velados ali. Seja em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso clamor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também. Nascido e criado na cidade, mas meu coração selvagem, ele sempre foi de Cacimbo Novo, a terra de meus pais. Lá era meu lugar mais, e um céu de estrelas ancestrais. A nuvem e a seta, elas dançavam, trazendo uma chuva de cheiro. Cheiro de comida. Comida que me ofereciam em toda a casa que eu ia. Um dia, nós tivemos que ir para o interior. Então, meu coração transbordou como as águas barrentas do açude do meu sertão. Então eu fui. Fui nessa travessia. Nessa estrada que era minha. Nessa estrada que não me queria. Dessa estrada surgiram flores. Flores que nunca estiveram no nosso caminho. Então, a casa dos meus parentes foi ficando de canto. E a igreja da minha avó veio sem sol, também foi ficando para trás. Então, nós chegamos no devido lugar. Tinha tristeza no ar. Eu e os túmulos de meus avós. Ninguém me preparou para a partida. Ninguém minou a despedida. Ninguém! E a partir daquele dia a magia acabou. E eu comecei a odiar aquela terra.
Thank you.
infectada pela bactéria colonial, daqueles que pretendem aniquilar a mística. O espírito não está nada bem. Vagará pelas costas do céu em febre. Thank you.
convocado e se faz presente. A Jazz, a Gionica irradiará até o Aí. Mas não esqueça, o pacto é com o tempo, mas com vossa majestosa mãe, a morte. Thank you.
Thank you.